guy, so what, in his past, he done, like, bad things or said bad things about girls, but, like, who hasn't? Evidentemente, Donald Trump é sexista, chauvinista, enfim, isso é notório. But this is a man who has called women pigs, slobs, and dogs, and someone who has said pregnancy is an inconvenience to employers. A razão mais consistente, né, para explicar o voto de mulheres de classe trabalhadora ou de classe meio empobrecida, brancas, enfim, sem formação universitária, e assim por diante, seja o fato de que, no caso de Donald Trump, existe uma defesa mais explícita do emprego americano. Donald Trump tem prometido, né, retirar os Estados Unidos da globalização capitalista. Nós sabemos que isso é impossível, mas ele já prometeu rasgar todos os tratados de livre comércio que prejudicam os interesses, consequentemente os empregos, né, em especial o NAFTA, que exportou muito emprego para o México, por exemplo, né, deixando uma verdadeira terra arrasada em várias regiões tradicionais de classe trabalhadora e classe média empobrecida. Where did she go?